O que foi, filha? Mas fala, você não acha ele engraçado? Olha só! Olha que engraçado! É um porquinho! Se uma mãe, ela iria me levar para tomar sorvete, não para ficar vendo televisão o dia todo. Ai, filha, tá bom. Vamos lá tomar um sorvete. Eba! Bora, vamos lá, antes que fique tarde. Vamos, mas papai, papai, papai. Fala logo, papai, filho. Volta aqui, Fala, papai, fala, volta fala. Aqui. Papai, papai, olha, lá na minha escola todo mundo tem mamãe. No dia das mães vai todo mundo pra lá. Só eu que não tenho, só eu que não tenho mamãe, pai. Por quê? Filha, eu sou o seu pai e a sua mãe ao mesmo tempo. Não tá bom, não? Ai, tá bom, mas eu queria uma mamãe, pai. Ah, entendi, filha. Um dia você vai ter uma mãe. É porque o papai, ele não gosta muito de se relacionar, porque o papai ainda não consegue superar a sua uma verdadeira mamãe. Mas um dia, quem sabe, né? Eu espero que esse dia chegue logo, papai. Eu quero muito ter uma mamãe, sabe? Ah, entendi. Mas, não vamos esquentar a cabeça, não. Eu sou o seu pai e a sua mãe ao mesmo tempo. Bora lá tomar um sorvete? Vamos tomar sorvete, sorvete! Ai, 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 que calor, que calor! Ei, moça! Oi, moça! Ei, bom dia! Tudo bem? Bom dia! Tudo bem? Hoje tá muito calor, né? Hoje o dia tá muito bom e tá muito calor. Você poderia me indicar um sorvete, o que você mais gosta? Ah, olha aqui, o sorvete que eu indico que é o meu favorito é esse azul aqui. Ele é uma delícia, você vai gostar. Você gosta do azul? Sim, ele é meu favorito, ele é o mais gostoso. Nossa, que coincidência. Esse é o que eu mais gosto também. Você poderia Nossa, me dar um? Que legal. Nossa, que legal isso, né? Pode pegar aí, ó. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Eu também vou querer desse, então, também. Se os dois gostam, deve ser muito bom, né? Vem, filha, vem. Ai, filha. Você viu, filha? Ela gosta do mesmo sorvete que eu. Engraçado, né? Sim, papai, você viu o cabelo dela? É tão bonito, né? Muito bonito e cheiroso também. Tem cheiro de Nossa, sorvete. É verdade. Nossa, esse sorvete estava uma delícia, filha. Eu vou pagar ele ali. Muito bom, papai. E a gente vai pra casa, tá bom? Tá bom, eu vou te esperar aqui na porta. Beleza, tchau, beleza. Tchau, moça, tchau. Tchau, menina linda. Nossa, sua filha é muito linda, hein? Ah, muito obrigado, muito obrigado. Quanto que ficou aí? Quanto que deu, moça? R$ 3. Olha aqui. Hoje eu tô com uma promoção de um milkshake de chocolate. E ele também é muito gostoso. Você não quer levar? Não, quero não. Eu quero só pagar a mesma conta. Então deu R$ 3. R$ 3? Beleza. Pronto. Está aqui o dinheiro. Tem R$ 10 aí. Obrigada. Pode ficar com o troco, tá bom? Nossa, você é muito gentil. Obrigada. Obrigada. Volte tchau, sempre. Tchau. Ah, você pode ter certeza. Vamos, filha. Vamos lá. Vamos pra vamos, casa. Vamos. Filha, eu sei lá, o meu coração ficou um pouco mais quente lá. Eu achei que ia ficar mais gelado. Eu acho que eu tô gostando daquela moça. Mais quente, papai? É. Nossa, que estranho. É, filha, sei lá. Eu sei lá, você sabe que o papai é coração mole. Ai, vai lá agora ficar no seu computador que eu vou subir pra ler um livro, ok? Tá bom, papai, só não vai ver aquele porquinho de novo, hein? Eu vou ler livro, filha. Não tem porquinho nos livros. Ai, deixa tá eu pegar bom, pra então, ler tá aqui. Tá bom, tá bom. Que moça legal. Ela é tão bonita. Ai, eu acho que eu tô com vontade de tomar outro sorvete. Eu vou aproveitar que a Lili está no computador e vou dar um pulinho lá rapidinho. Ai, vamos lá. Ai, Lili, Lili, minha filhinha do coração, meu amor da minha vida. Oi, papai, oi. Olha, eu vou dar um pulinho ali embaixo, tá? Rapidinho. É, e daqui a pouco eu volto aí, tá bom? Tá bom, papai, não demora. Daqui a pouco...
pouco vai me dar fome e você sabe que eu não gosto de mexer naquele fogão. Tá bom, pode ficar tranquila. Fica tranquila. Eu já volto, tá já bom, volto. Tchau, pai, tchau. Tchau, tchau. Ai, que vergonha, eu fiquei com vergonha dela perguntando o que eu ia fazer. Vou lá tomar um sorvete. Ai, vamos lá. Oi, moça, tudo bem? Ei, você voltou, tudo bom? Ah, eu queria saber se tem aquela promoção ainda do milkshake. Milkshake? Ah, é milkshake? Tem sim, peraí que eu vou pegar. Você tava limpando a loja que daqui a pouco vai fechar a loja. Ah, entendi. Moça, por acaso o seu pai é padeiro? Não, por quê? Mó vontade de comer um pão. Mas depois eu vou na padaria. Não, tudo bem. Olha aqui, esse sorvete tá uma delícia, esse milkshake. É o que tava na promoção. Nossa, deve estar muito bom. Muito obrigado, moça, muito obrigado. Qual o seu nome? Meu nome é Ed. Ah, Ed, tudo bem? Tudo bem, qual é o nome seu? O meu nome é Lipe. Ed, deixa eu te fazer uma pergunta. Fala. Você quer ir no cinema comigo hoje à noite? Eu pago, eu compro até pipoca. No cinema? É, no cinema, você aceitaria? Sim, eu adoraria! Ai, e a gente poderia passar aqui e levar um sorvetinho desse azul pra lá também, se tivesse como? Claro que sim! Eu vou sair às 18 horas. Você pode passar aqui pra me pegar? É claro que sim, deixa comigo. Então tá confirmado. Às 18 horas eu passo aqui pra gente ir no cinema, ok? Ok. Ah, muito obrigado. Tchau, tchau, Ed. Tchau. Manda um abraço pro seu pai lá. Manda um abraço pra sua filha. Tá bom, tá bom. Ai, galera, que vergonha, que vergonha. Eu tô morrendo de vergonha aqui, galera. Ai, mas ainda bem, eu consegui um encontro. Agora talvez a Lelê vai poder ter uma mamãe. Algumas horas depois. Ai, será que eu tô bonitão? Será que ela vai gostar de mim? Ai, espero que sim, porque ela é linda. Ela é linda. Ai, vamos lá buscar ela e avisar a Lelê. Oi, filha, papai, tudo bem? Papai. Oi, eu tava falando de você agora aqui com os inscritos. Nossa, pai, você tá bonitão, hein? Ah, obrigado, filha. Vem aqui, pai. O que que tá acontecendo? Fala pra mim, pai. É que, filha, eu tenho um encontro marcado hoje. Um encontro, pai? Eu vou ter uma mamãe agora? Eu não sei, tomara que sim, filha. Vamos ver o que vai rolar, mas o papai está tentando, tá bom? Tá bom, vai logo então, pai, vai logo, e bem cheiroso, bem cheiroso. Deixa comigo, eu já tô cheirosão, tchau, filha, até daqui a pouco. Tchau. Ai, vamos lá, chegou o grande momento. Agora eu vou lá buscar ela pra ir no cinema. Ai, olha, ela tá lá. Oi, oi. Ei, Ed, tudo bem? Ei, Lipe! Nossa, Lipe, você está tão bonito! Obrigado, Ed, obrigado! E aí? Bora! Você tá linda também, desculpa! Obrigada, vamos! Já vai começar a sessão de filme! Ai, vamos lá, vamos lá! Nossa, qual o seu perfume? Perfume, Lipe? Eu não tô usando perfume! Nossa, ah tá, entendi! É porque você tá cheirosa! Ai, vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos. Eu quero muito ver esse filme. Nossa, eu estou também, ansiosa. Eu também. Vamos lá. Alguns meses depois. Lelê! Oi! Vem pegar água pra mim agora. Mas eu tô no computador agora, Ed. Agora, Lelê. Ai, nossa senhora. Peraí. Ai, toda hora ela fica me pedindo alguma coisa. Nossa senhora. Ai, eu não aguento mais essa Ed. Ai, que raiva. Toma aqui a sua água, Ed. Nossa, Lelê, você demorou tanto que agora eu não quero mais água. Eu quero refrigerante. Pode tratar de pegar agora. Hã? Nossa senhora, você quer refrigerante agora? Agora, Lelê, porque eu tô com sede. Anda logo. Ai, que raiva.
Ai, quando ela era sorveteira, ela era muito mais legal. Agora que ela virou minha madrasta, ela fica me pedindo tudo. Parece que nem tem perna, não faz nada, nada. Lelê, cadê meu refrigerante? Ai, de novo, de novo. Já tô indo, já tô indo. Ai, eu não aguento mais, eu não aguento mais. Pronto, Ed, o seu refrigerante. Eu posso ficar no computador agora? Toma logo. Me dá logo esse refrigerante. Ah, que computador o quê? Aproveita que você tá aqui, pega a vassoura e limpa esse chão aí que tá uma nojeira. Antes de seu pai chegar. Anda logo, hein? Como assim limpar o chão? Como assim limpar o chão? Por enquanto é o chão, depois você vai pra cozinha. Anda logo, Lelê, não tô brincando. Mas eu sou criança. Criança não faz isso. Para com isso, Ed. Que criança, o quê? Você já tá uma mocinha já. Já tem que aprender as coisas. Daqui a pouco eu vou colocar você pra trabalhar fora. Anda logo. Nossa senhora, você é muito malvada, muito malvada. Meninas, cheguei. Ei, oi, ei, papai. Filhinha, tudo bem? Nada bem, eu tô muito brava, pai. Por quê, filho? O que tá acontecendo? Vem aqui no quarto agora, pai. Ai, filha, o que tá acontecendo? Fala, pode falar, filha. Tá acontecendo alguma coisa? Conta tudo pro papai. Pai, a Ed, pai, ela só me maltrata. Desde quando ela chegou aqui, ela só fica falando pra fazer as coisas. E ela não faz nada, pai, não faz nada. Ah, filha, eu acho que você tá sendo muito dramática e mimada. Ela não é assim. Que isso? Nossa, vamos lá. Ela deve estar precisando de ajuda. Amor, cadê você, amor? Você tá aqui, bem? Eu tô aqui no banheiro. O que aconteceu? O que aconteceu? Algo incrível, meu amor, algo incrível. O quê? Algo incrível? Fala o quê? Eu estou grávida. Grávida? Como assim, grávida? Alguns anos depois. Deixa eu dormir, Lelê. Agora você me acordou? Vai cuidar dessa criança, vai. Nossa senhora. Deixa eu descansar. Vem cá, Aninha. Vem, neném, vem. Aproveita, troca a fralda dela que deve estar cheia de cocô. Ai, meu Deus. Agora eu tenho que ficar cuidando de criança pra essa mulher chata. Ai, eu não posso nem ser criança mais. Mas fica tranquila, Aninha. Eu vou cuidar de você, nenenzinha bonitinha. Nenenzinha bonitinha. Nenenzinha. Meninas, cheguei. O que você tá fazendo com a Ana no seu colo, filha? Oi, pai. Ai, a Ed não quis acordar. Ela tava chorando ali. Eu tive que pegar ela, sabe? Tá, mas você já deu a mamadeira dela, limpou a fralda dela e cuidou das coisas de casa, filha? Hã? Nossa, eu tenho que fazer isso tudo sozinha, pai. Ai, filha, você já faz você isso há alguns meses justo? E ainda reclama? Claro que sim. Olha só, eu tô cansado disso. Me dá minha filhinha preferida aqui logo. Me dá logo aqui. Pega logo então ela, pai, já que você gosta mais dela. Eu gosto mais dela porque ela não fica reclamando igual você, sua reclamona. Ai, tudo reclama, tudo reclama. Papai. Ei, minha filhinha linda. Papai. Ah, você quer papá? Claro que o papai vai dar papai. Senta no seu lugarzinho favorito aí. Ah, não, papai não vai sentar, não. Filha, levanta daí, menina. Calma. Ai, meu Deus, ela agarrou a cabeça. Calma. Sai do lugar dela agora, Lelê. Esse lugar papai, é dela. Ai, poxa, papai. Eu quero ser cuidada assim também, papai. Eu tô com saudade de você. Você não viu que ela caiu e machucou a cabeça? Sai daí agora ou você tá de castigo. Não, sai daqui agora. Não. Vai embora daqui, Lelê. Ai, essa menina só sabe reclamar. Quem é a nenenzinha do papai? É você, meu bebê? Papá. Meu amor, você chegou! Ei, amor, meu amor, cadê você? Oi, amor, tudo bem? Eu tô aqui em cima. Ai, deixa eu ver. Oi, amor, tudo bem? Cadê a Lelê? Tá lá embaixo, a Lelê, tá lá embaixo. Lelê! Oi, eu tô vendo a televisão um pouquinho. Vem preparar o meu lanche agora que eu tô com fome. Nossa senhora! Tô sentada.
sentada aqui na mesa esperando, hein? Papai! Ai, essa Lelê, hein? Papai. Hein, meu amor? Ai, ela tá difícil mesmo. Papai. Cada dia é pior. Ai, menininha. Não tá difícil nada. Vai fazer o que tem que fazer. Ai, vem cá, menininha. Vem aqui, minha menininha. Quem quer tomar sorvete com o papai hoje? Então vamos lá agora, menininha. Vamos lá tomar o sorvetinho favorito que você gosta, que é qual? O azul. É isso daí, minha filhinha. Eu sabia que você ia gostar mais do azul, porque é o que o papai mais gosta. Vamos lá. Lelê, cadê o meu lanche? Você tá demorando muito. Aqui, toma logo o seu lanche, Ed. Ai, me dá logo. Ai, ai, você, hein? Tão inocente. Você pensa que seu pai gosta de você, né? Ele gosta de mim, sim. Mas não gosta mesmo. Ele só gosta agora da Aninha, que é a nossa filha. Poxa, por que que você tá falando isso pra mim? Eu faço tudo pra você. Ah, faz? Então vai pegar um suco pra mim agora. Anda logo. Poxa, pra que fazer isso comigo? Pra quê? Ai, eu não tô aguentando mais. Eu não tô aguentando mais. 3:12 da manhã. Pra mim já chega. Eu não aguento mais. Eu vou fugir de casa, já que ninguém suporta eu aqui mais. E eu já peguei o meu ursinho e a minha malinha de roupas. Eu vou agora. Hã? Aninha, o que que você tá fazendo aqui andando sozinha? Ai, mas eu preciso ir agora, Aninha. Eu te amo. Tchau, casinha. Tchau, família. Eu tô indo embora e nunca mais eu vou voltar. Ai, eu vou sentir tanta falta, sei lá. Tchau! Nossa, eu já tô bem longe de casa. O que que será que a Aninha tá fazendo lá? Ela é uma menina muito sapeca. Será que ela tá aprontando alguma coisa? Eu tô com saudade dela. Fogo, com fome. Fogo, acender fogo. Fome, fazer papá. Nossa, por que que tá brilhando daquele jeito? Nossa, tá brilhando muito! Será que é fogo? É fogo! Aninha, eu vou te salvar! Aninha! Nossa, o fogo parece que vem lá de cima, ela deve estar mexendo no fogão. Aninha! Meu Deus, cadê ela? Aninha! Que fio! Aninha, vem aqui, neném! Vem comigo, Aninha, vem comigo! Vamos salvar o papai e a mamãe! O que você fez? O que você fez, Aninha? Você nos salvou. Papá. Por que você está com essa mochila nas costas, filha? Ai, pai. Eu saí de madrugada. Na verdade, eu ia embora dessa casa. Eu não aguentava mais, pai. Não aguentava o quê, filha? Por que você ia embora? Vocês me maltratando, pai. Toda hora vocês me pedindo alguma coisa. Eu não podia nem ser criança mais. Poxa, filha. É verdade. Eu acho que a gente foi muito rude com você. E que eu tava dando só atenção pra Aninha. Ai, meu Deus. É verdade. Filha, me desculpe. E ela tá com fome agora. Filha, me desculpe, filha. Meu amor, acabou tudo. Acabou tudo? Como assim acabou tudo? Nossa vida acabou, nossa casa queimou tudo. Calma aí. Olha só. Depois de tudo o que aconteceu... Ai, filha, eu já vou te dar comida. Calma aí, deixa eu falar só esse negócio romântico aqui. Depois de tudo o que aconteceu, eu percebi que a família é mais importante do que tudo. E o que a gente tá fazendo é errado com a Lelê. Não era pra gente tratar ela com diferença. Eu tô muito triste.
E eu te peço mil desculpas, minha filhinha. Isso nunca mais vai acontecer, bem, tá papai. Bom? Tá você não precisa ir embora de casa, tá bom? Eu te amo muito. Meu amor, eu não sei onde eu tava com a cabeça quando eu tratava ela daquele jeito. Lelê, me desculpa e obrigada por ter salvado a minha filha e ter salvado a gente. Nossa, calma, calma. Ela tá com fome, vocês sabem que quando ela fica com fome, ela fica desse jeito. Vem cá, filha, vem cá. Filha, vem aqui, filha. Nós vamos te comer já, a nossa casa tá toda destruída. Ai, vamos lá, vamos pro restaurante. Eu acho que deve ter algum aberto agora, 24 horas. Ai, deixa eu pegar meu carro. Ai, eu tô com fome também. Ai, vamos lá, vamos lá. Galerinha, muito obrigado por ter assistido até aqui. Já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Então, galerinha, este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E já deixa o seu... like! Um beijo, galerinha.